Oscar estava produzindo, ele não tinha muito interesse em fazer a divulgação desse acervo. Ele priorizava aquele projeto na qual ele estava trabalhando no momento. O interesse dele era naquele projeto que ele estava criando, que tinha a possibilidade de sair do papel. Então, ele não tinha um interesse em divulgar esse material que ele já tinha produzido, que estava fazia parte da história. A gente está procurando entender como tratar um acervo de arquitetura. Isso não é explicado, não é dito assim. Aqui no Brasil temos poucos acervos, mas cada um vai descobrindo a sua forma de mexer no acervo. Cada arquiteto tem uma especificidade, né? Por exemplo, em Niemeyer ele usa muito hidrocor. Algumas coisas químicas que a gente poderia usar para conservação já tem que tomar muito cuidado pelo fato do hidrocor, do papel Para manteiga, desamassar, para né? desamassar. São alguns desafios, assim. Tanto também o grafite, quando por vezes é usado, não pode usar para limpar a folha do papel, não pode usar o pó de borracha, porque senão vai apagar o desenho. Então, tem que ir descobrindo como é que faz isso, como é que conserva, né? Importantíssimo. O acervo é procurado pesquisadores do Brasil, do exterior. O pessoal vem para trabalhar, para olhar e ver e pesquisar. Teses, várias teses de mestrado, doutorado na obra dele. Então, tem que ser valorizado mesmo. Geral, ele é muito organizado, né? Então, depois que a ideia finaliza, ele entende o que ele quer, ou a forma que ele quer chegar, aí ele constrói. Muitas vezes ele constrói o álbum, né? Ali ele escreve, dá a explicação necessária e desenvolve o projeto todo em pequenos croquis e explicando tudo. E você, de certa forma, consegue entender um pouco como era o processo criativo dele, o processo de trabalho dele. É interessante até porque é uma maneira de trabalhar que está se extinguindo. Hoje em dia, os arquitetos já recorrem a softwares, a tecnologias mais atuais, e esse acervo mostra uma maneira que já não é tão utilizada de trabalhar com a mão, escrevendo. Produção enorme de desenhos e de pensamentos, assim, ele não parava, né? Nem um instante.